Olá, amigos e amigas, estamos aqui nos Grossos, a gente está batalhando, fazendo aqui matérias, cobrando da Compesa a situação do pessoal dos Grossos, de Malhada da Areia não está bom, e o pessoal nos chamou, a gente veio aqui ouvir a população, viemos aqui cobrar, eu, o Sertão Mamoeiro, o Antônio, vamos ouvir aqui. Santiago, vê se tem dinheiro. Com certeza. O cara vai caçar uma água lá nas baixas, vai buscar um baldinho d'água nas baixas, vai buscar no outro canto, lá nas Arapiraca, que eu não sei nem onde é que é para ser o menino. E quando não tem, o cara vai fazer o quê? Para beber tem que comprar, né? É verdade. É. Então, muito obrigado, viu, aqui pela sua palestra. Doente. O Cabo Joás quer falar um pouquinho com a senhora. Nem água para beber aqui em casa, nem tinha. Só tinha porque comprava, né? Tem compra minério, se não for, tem não. Como é o nome da senhora? Meu nome é Edith. Ó, a dona Edith está aqui falando também o protesto contra a água. Contra a Compesa, não é contra a água, é a favor da água, contra a Compesa. A favor da Compesa. É contra tudo, porque a Compesa não vê isso. Nenhum representante daqui não vê isso. Tem pessoas de idade aqui na sua casa? Não, mas a idade só é meu marido. Só o seu esposo também. Mas nós estamos com mais de 8 dias, nós estamos doentes, sem ter água de jeito nenhum. Sem ter água, mais de 8 dias tem aqui. Tem criança também, tem uma criança pequena também. E não tem um menino com corona aqui. Olha, tá vendo? O pessoal com corona e o pessoal não tem água para nada, gente. Parte nós dava as coisas por abrechinha assim, ó. Ficava lá dentro. Filma, tem, trancado. Agora foi que não, que eu botei mais contêiner, não, botei umas coisas para fora. Nem lavar as coisas, não lavei porque não tinha água. Pois é. Ei, meu filho, aqui nesse lugar é difícil as coisas. Ó, gente. Mas não vai dizer que não tem água no rio, mas tem. Água tem muito. Tem água, ele não distribui porque ele não quer. O rio está cheio, o canal está todo vapor trabalhando. Eu passei lá ontem e está lotado de água, descendo água para todo canto. É verdade. É a Compesa que é responsável aqui, não solta. Não solta. Eles querem fazer caixa e juntar dinheiro. Aí é só pegando do povo e ficando. Não é assim? Exatamente. Quem fala a verdade é barraqueiro. Vamos ver. É barraqueiro. Quem fala a conscientizar para a gente poder ter o consumo de água e o nosso direito de consumir a nossa água todo dia, pagando a água todo direitinho. Não é? É isso que a gente está querendo. Ok. A gente agradece, viu? Até mais a todos. A gente está nos Grossos, essas reportagens vão tudo para a TV Vaqueira. Tem ao vivo também, então, gente, TV Vaqueira vai encerrar. A gente está aí junto com o Sertão Mamoeiro pelas ruas de Grossos e Malhada da Areia. Até mais.